E aí pessoal, tudo bem com vocês? Rodrigo Matos do canal Mundo Caipira. Hoje eu vim aqui na cidade de Gravatá visitar um amigo criador de gigante negro de Jesse, o amigo José Nilson. E hoje ele vai mostrar a criação dele pra gente. Então José Nilson, é um prazer aqui visitar a tua criação, né? Já acompanhar há um tempo e hoje eu vim aqui conhecer pessoalmente e a gente vai mostrar pessoal. Prazer mesmo, né? Receber Rodrigo Matos aqui no meu criatório, né? Humilde, né? Tudo simples, mas tá tudo dentro do que a gente pode fazer aqui pra ir sempre melhorando, né? Que nem ele um dia começou assim aos poucos, né? Simples, e hoje tem uma estrutura, graças a Deus, muito boa, né? É, mas a gente vai mostrar aqui, pessoal, tem bastante gigante negro e tem uma coisa que muita gente me pede para mostrar e ele tem, que é a cruza de gigante negro de Jesse com galinha capoeira, né? Só para vocês ficarem curiosos e ver mais ou menos como é que vai ser. É. Vamos lá, né? O José Nilson, pessoal, falando do criatório, quando eu comecei, que era simples, quem acompanha meu canal lá desde 2016, rapaz, essa estrutura que José Nilson tem aqui, dá de 10-0, como quando eu comecei. Eu não tinha essa organização, não tinha de jeito nenhum. Então, pessoal, aqui ó, a criação dele. No caso, elas estão meio assustadas, pessoal, porque lá em casa também acontece isso, que as galinhas, quando vê alguém estranho, até uma roupa estranha, elas ficam meio espantadas mesmo. Então, esse aqui tudinho é o que são cruzas de gigante de Jesse com capoeira, isso? É, gigante mesmo com capoeira. Lá para baixo tem as matrizes e tem mais baia, né? É, pessoal, José Nilson falou que as galinhas gostam dele, gostam bastante dessa cerola. As minhas eu sei que elas gostam da folha de siriguela. Cerola eu nunca botei não, mas ainda agora eu vi aqui, elas foram com tudo, viu? É. Só que elas realmente estão assustadas. É porque a gente chega estranho assim, elas realmente vão se assustar. Olha aqui as outras, foram em cima, olha lá, aqui ó, ela foi em cima da acerola. Principalmente essas aqui, elas gostam muito. No caso isso aqui é tudo franga e franga, é só franga, né? Ou tem franga também? Aqui esses maiores são franga e franga. Franga e franga. Já tudo misturado, aí quando fica maiorzinho é que separa. Tipo, essas daqui já estão quase boas já de fazer a separação, deixar só os frangos que é para engordar. Eu também faço isso. Olha, agora acalmaram. Pessoal, lá em casa a gente foi tirar umas fotos das galinhas e viu um amigo meu de Orobó, cidade vizinha, e a gente não conseguiu não. Não teve quem fizesse a gente tirar as fotos, porque ela estranhou muito ele. Olha, esses pescoços pelados, José Nilson, eu notei que eles se desenvolveram mais do que os que não são pescoço pelado. Ficam, né? Ficam mais pesados. São uma bolinha, rapaz. Olha lá, ó. No vídeo. Se você pegar um e outro, são bem mais pesados. Eles têm até menos pena pelo jeito, né? Ó. É porque também eles ficam. É por ninhada. Tem ninhada que ficam. Que nem essa aqui não teve esse problema. Já essa eles ficam. Não, menos pena assim. Os pescoços pelados, ele tem menos pena do que os outros. Eles são mais carnudos, né? Rapaz! Tem gente que me compra pra bater assim, eles exigem mais pescoço pelado porque são mais pesados. Tem um corpo maior, né? Rapaz! No caso, todos esses aqui dessa baia mestiça, todos eles? Todos eles, né? Só que um puxa mais um pouco, outro menos, né? E outra curiosidade, todos pretos. Se você botar galinha branca, amarela, eles mestiços, capoeira com gigante negro, vai nascer todos pretos. Como assim? Se a pessoa pegar o galo gigante negro com galinha branca ou amarela, eles vão nascer tudo preto. A não ser tipo se não, independente da cor das pretas, no caso. Esses aqui são filhos de galinha de várias cores. Daquelas ali. Quando ali pra baixo nas outras bairros a gente vai ver. Tem algumas brancas, amarelas. Realmente tem até galinha branca lá. Mas não puxa, só puxa o galo. Rapaz, é curioso isso aí. Então, pessoal, essa é a baia dos... E tem também já maior, né? Capoeira mestiço de gigante negro. Tem maior. Na baia das coedeiras tem. A gente vai mostrar ali agora, pessoal, os que estão meio assustados. A gente vai mostrar os outros gigantes negros e vai mostrar eles adultos, eles quase adultos já. No caso aqui, ó, uma outra gigante negra aqui, ó. Essa, a bicha tá graúda, viu? Tá. É um experimentozinho nela, aí separou. Separar aí para cuidar dela um pouco. É, a bicha graúda. Aí a gente vai mostrar os outros ali. E no final a gente mostra o mestiço, né? É quase adulto, já é adulto. As galinhas mestiças de gigante negro já estão na segunda postura. Na segunda postura, então já é adulto já, a segunda postura. Essa baia aqui é de reprodutor, hein? É, de reprodutor. Olha aqui, tem. Olha o que eu fiz. A baia de reprodutor aqui, ó. Rapaz, aqui vocês acham muito dessas varetas, lá a gente não acha não. Não tem não. Sempre pra ler a gente sempre arruma um pouco. Agora tá ficando cada vez mais difícil porque o povo fazendo desmatamento e tal. É tudo aprumadinha, pessoal, porque lá na mata da gente a gente encontra umas varetas troncha diferente da bexiga. É. Olha, quem procura é meu pai para fazer. É? É, ele é o construtor. Eu ajudo ele, mas a maioria aqui quem organiza ele. E a gente economiza muita coisa. Quem, se lá tivesse vara desse jeito, pelo menos a cerca assim dá pra fazer de vara. É. Economiza muita coisa. Tela do jeito que tá cara. É. Olha aqui, turma. O gigante negro ali, ó. Ah, da acerola. Vou testar, ver se as minhas gostam de acerola também. Eu nunca dei, ó. É bom. Até fazer são bem para elas mesmo se alimentar. As bichas são bonitas, viu? É porque aqui também não... Só é vocês que manejam com ela só, né? É, tipo, não costuma chegar gente de fora nem nada não. Não, é difícil. Ah, então... da família quando vem assim. Então por isso que elas são assustadas. Lá em casa, a gente tenta manejar ao máximo com o costume com outras pessoas. Aí às vezes vem alguém bem diferente mesmo, elas estranham muito. Uma roupa às vezes vermelha, um negócio diferente assim, elas estranham muito. É que nem aqui. Aqui, quando eu vou pra cidade, porque eu venho com a roupa que eu fui na cidade, ela já estranha. Oxe. Não sei se você usa lá pneus com areia para elas ficarem muito. Não, eu usava muito, eu usava como ninho. Porque elas gostam de ficar ali dentro ciscando a areia, né? Elas gostam demais. Ah, é porque lá em casa eu boto areia na baia. Era antes de eu botar areia na baia, aí eu botava areia dentro de um... Não era nem de um pneu não, é como se fosse uma barroca de areia. Uhum. Parece até catar as pedrinhas, essas coisas, né? É. Porque eu tenho um gigante negro lá que passou de 5 kg. Mas só que esses pescoços pelados, o que eu gosto dele, é que ele tem bem pouquinha pena. Então todo o volume que a gente vê é só carne, né? É. Só carne. Também, eles não são muito pesados, pelo menos os meus, porque como é para reprodução, é só a ração de postura que eles comem. Aí não ficam muito pesados, eu acho. Até o meu, quando estava solto, meus galos, tanto o gigante negro como o balão. Por exemplo, eu fiz 2 baias de balão nova, de galinha balão. Aí nessas 2 baias eu botei 2 frangos. Os frangos é pesado que a gente cansa para segurar ele na mão. Quando ele passa dia com as fêmeas, ele já fica leve. Ele não come aquele tanto que comia, ele não fica com o mesmo peso. Então tem isso aí também. Aqui é bom que é plano, viu? Isso aqui estava fechado, como eu não vou utilizar mais isso aqui, eu tirei e fiquei até na parte dela. É. A gente vem carregando os barcos com água e... Mas é o terreno todinho, é lá para baixo. Lá para baixo, tudo plano. Aqui depois a gente, no inverno, bota um roçadinho para tirar um meio para ela. Lá onde eu moro é muito morro, muita ladeira. Eu vejo lá pelo vídeo. Quem dera fosse assim, era bom demais. Fazer solta para as galinhas era bom demais. É. Ó. Esse daqui, no caso, é um galo gigante negro. É, e as galinhas são pescoço pelado. Aqueles pescoço pelado que a gente viu ali, é filho desse galo com essas galinhas ou tem esse aqui também? Tem daqui, dessas daqui também. Ah, esse aqui não, né? Esse daqui não, esse daqui, essa baia eu fiz, acho que tem quase 2 meses. Ah, entendi. Pronto, os pintinhos que eu te falei, que eu tenho pescoço pelado, são os primeiros que eu tirei dessa baia. Isso aí. No caso, aquele lá é o mestiço de gigante negro com essas pescoços pelados. É. Aquele lá que é umas bolinhas bem bonitinhas, né? É desse aqui. Ah, entendi. Ah, tem mais ali, pô. Eu nunca vi ele baixando uma galinha. Não, ninguém vê de dia. Aí fazer o teste na chocadeira, será que não tem mesmo? deu 90% de taxa de explosão. Tem galo meu que eu não vejo também não. Só tem um balão que eu vejo, ele baixa muito. Ele cobre direto, mas os outros eu não vejo tanto não. Mas às vezes ele cobre mais quando a gente não vê. Porque se nasceu é porque ele cobre, né? É. E uma coisa que... Uma vez eu vi até um programa de televisão, no Globo Rural parece, que teve um senhor lá que ele disse, foi fazer uma entrevista, né? E o senhor falou que o galo tinha que baixar a galinha todo dia. Eu falei, rapaz, aqui eu já vi situação aí que não precisou não. Porque teve situação que o galo tinha morrido e a galinha ela tirou muito pinto. Porque o galo morreu, parou, né? Mas ainda assim tirou muito pinto. Eu peguei para fazer o teste. Aí eu botei um tempo, a galinha botou o primeiro ovo e o galo baixou ela, eu tirei. Aí gerou 8 ovos e o galo não tava com ela. Isso aqui é pé de jucá. Ah, é pé de jucá, é? É. Isso aqui? É. Desse tamanho? Desse tamanho. É porque as vagens dele parecem com tamarindo. É tamarindo, você chama tamarindo aqui é, também? Lá a gente chama garapeira e tamarindo. Puxa, mas aí depois o bicho é novinho. Tem maior do que esse aqui, no sítio vizinho. Puxa, pé de jucá, velho, que essa madeira é forte, né? É. A madeira é forte da bexiga. Olha aí, pessoal, outra franguinha ali também, ó. Tem bastante franguinha aqui, né? Bastante. A gente também vende ovos aqui, né? Ah. Aí tá sempre reproduzindo pra casa. Rapaz, é uma coisa que eu também notei na Gigante Negro, que o pessoal, muita gente às vezes por falta de informação, dizia que a Gigante Negro não estava bem. Mas se enganaram muito. Se enganaram, porque eu sempre falei, né, o Gigante Negro é uma raça pura, mas ela é igual a Rhodesland, aquela vermelha. É igual ela, que ela produz muito ovo, e de qualidade caipira, que é a coloração do ovo, né, a gema. São ovos de qualidade caipira. E o pessoal fala, não, que Gigante Negro é só para corte. Eu disse, não, é uma ave grande, mas ela produz bem. E lá em casa tem uma baia com 5 galinhas, todo dia 4, 5 ovos, 4, 5, 4, 5. Essas daqui também tem 5 ali, é 4, 5 ovos todo dia. Falha uma, mas sempre vai ter aquela média. Acho que de 100 galinhas vai botar pelo menos uns 85, 90 ovos. É. Eu gostei da postura dela, né? Alimentando direitinho ela vai... eu acho que o único jeito dela não botar é se não cuidar. Né? Se não cuidar, ela não vai botar mesmo não. Ó pessoal, a gente vai mostrar ali agora para vocês também. A cruza, ele já é adulto, né? A cruza de Gigante Negro com galinha de capoeira, né? Só com essa aqui também, aquela lá? É. A que a gente vai ver agora? É, daqui também. Uma coisa eu já notei, que os pintinhos, essas galinhas não são tão largas, né? Não são tão largas, mas os pintinhos, eles pegaram a característica diferente, saiu bem largo. Acho que talvez por causa do galo, né? É quando cruza o sangue, não é? Cruzou o sangue e já era. Eu tinha algumas mais largas e maior do que essas daí, mas por causa da idade eu tive que dar fim, aí ficou essa daí. Mas vou tentar recuperar de novo o padrão. Agora vou mostrar pra vocês. Agora elas foram lá pra baixo. Olha, porque aqui é o coxinho, o coxinho bonito. Tem uns ninhos aqui também. Ah, esse aqui é ninho? É, desse daí também são. Aí tem outro aqui mais organizado um pouquinho. Eu botei essa lona aqui para ficar mais escuro, porque elas gostam assim de lugar mais escuro, né? Para botar, né? Pra botar. É, realmente. Rapaz, gostei de coxinha, ó. Deu ideia para fazer também. Sim. Que eu tô usando muito coxo, como fosse nesse bujão aqui, ó. Eu usei muito nesse bujão, mas esse aqui também eu gostei. Já é ideia para a gente fazer já. Eu fazia muito também em cano, né? Furava os buracos e elas comerem tudo. Naquele cano grande, grosso, né? É. Elas estão assustadas, devagarzinho que elas estão assustadas. Mas olha o tamanho das bichas. Rapaz! Tem 2 pescoços pelados que possuem as galinhas. Olha essa pescoço pelada aqui. As duas, ó. Elas são graúdas com força, viu? Rapaz! E tem... Uma ou é 2 aí que não são pescoços pelados. A diferença, se você olhar, ela tem algumas peninhas, umas marquinhas amarelas, e o olho é amarelo, não é preto nem escuro como a da Gigante Negro. No caso é a mestiça. É, a mestiça que não é pescoço pelado. Tem uma ou é 2 aí também. Ah, no caso ela é filha daquela baia de pescoço pelado, mas só que ela puxou mais pro galo ainda. Foi. No caso. Tem umas que é bem redondona mesmo. Olha essa aqui, rapaz, Eu não tinha visto ainda a mexiça de pescoço pelado com gigante negro ainda. Eu já tinha visto normal já, na casa de um colega. Eu já vi o gigante negro cruzado com a galinha caipira. Mas a sua ainda é maior do que a que eu tinha visto. Mas você já fez teste das suas mesmo ou não? Não. O teste que eu fiz foi sem querer, foi um gigante negro, que ele cobriu uma garnizé. Mas mesmo sendo garnizé, o bicho cresceu que eu fiquei besta com o tamanho que ele ficou. Filho de uma garnizé, um gado gigante negro. O gado gigante negro ele tem um sangue muito forte, viu? Né? Isso é muito cuidado. Ele tem muito forte o sangue, porque pescoço pelado, pessoal, ele superou ainda. O gigante negro com a pescoço pelado ainda saiu o bicho sem ser pescoço pelado. Então puxou muito o sangue do bicho. Olha ali onde ela está. É. Se não olhar com detalhe quando é pequeno, por exemplo, tiver misturado os ovos, nascer todo mundo igual, aí se tem confunde. Que olhar as características de um e outro para não misturar, né? Eu estou notando ali, assim, não pode ser impressão minha, né? Mas pelo que eu notei, tem mestiço que ainda parece estar saindo maior do que o gigante negro, né? Essa pescoço pelado mesmo, essa de cá, ela é graúda, ela é do tamanho quase de uma galinha balão praticamente. Essa galinha balão. A galinha balão elas são graúdas, essa pescoço pelada aí ela chega perto ainda, né? Chega bem perto. E é difícil nascer alguma muito pequena, é sempre nesse padrão. Sempre disparada mesmo. É. Rapaz, eu gostei e eu vou fazer a experiência. Vou fazer que dá certo. Eu vou fazer por quê? Vê só, pessoal, quem cria galinha tem vários mercados, né? O José Nilson, ele vende muito no mercado local aqui, né? No caso, encomenda de pinto, ovos também. Ovo caipira. E olha, usando a criação de gigante negro de Jesse. Aí mistura com a caipira, vende o pintinho caipira, né? É. O mestiço, mas já é caipira, que é a cruza, e vende o ovo. E tem muita gente aí que se queixa, dizendo que não dá para vender, porque o pessoal às vezes só quer lucrar se vender pela internet. Se vender pela internet, se vender pela internet. Aí José Nilson tentou aqui, não conseguiu, mas está vivendo do mercado local. Não é verdade? Tanto de ovos quanto dos pintinhos, no caso. Aí. Vende bastante, graças a Deus sempre tem encomendas. Até eu falei, pessoal, eu disse, olha, eu estou precisando dos pintinhos aí de 30 dias. Falou, não, olha, rapaz, eu gostaria muito, mas tem muita encomenda. Que eu já comi até a carne da gigante negra pura, ela é muito parecida e se você fizer o preparo legal, ela é idêntica à galinha caipira. Não é uma galinha que ela se desenvolve tão rápido, então não vai ter aquela carne mole e não é uma galinha que tem um gosto dessas galinhas de indústria, não. E outra coisa que eu notei a diferença deles cruzado o gigante negro com caipira, que esse se desenvolve mais rápido. Ele desenvolve mais rápido que o de gigante negro? Não, do que a caipira normal. A caipira é em torno de 5 meses, 5 meses e meio para estar um frango bom para vender para abate. Ele já cruza, fica aí com em torno de uns 4 meses, 4 meses e meio já está bom para abate. Já está encorpado, né? Porque geralmente o caipira ele cresce, depois que ele pega corpo. Aí demora, né? Às vezes só vai pegar corpo quando está perto de reproduzir. Às vezes você pega... Os pintinhos pequenos ali eu vi que já é bem encorpado. Os pequenos já são bem larguinhos já. Eu faço da bagunça de todo um pouco. Mas lá em casa tem um também assim, viu? Quando eu fui lá para onde é agora, onde é o criatório agora, eu fui para lá, eu fui a casa assim do nada. E eu fui morar nela, não tinha nem porta ainda. Eu fui morar sem porta mesmo. Estava vendo o vídeo que você postou. Foi, aquilo ali no, tipo, foi realmente aconteceu. Então, e essa bagunça entre aspas, né? Que é onde a gente tem lugar para botar tudo. Isso aqui que você tá vendo aqui era dentro de um quarto, dentro de casa. Do quarto da casa mesmo. Era cheio de pinto, era muita coisa. Aí a gente vai se organizando, vai se ajeitando, né? Mas no começo isso aqui era chocadeira, era pinteira, era tudo dentro de casa. Esses menores aqui nasceu ontem. Esse daqui já está com uns 4 dias. Assim. Ah, tu usa a lâmpada de cerâmica, né? Também? Eu fiz o teste e eu digo, eu vou ver se é boa mesmo. Aí até agora eu estava provando. Porque não... Tipo, eles ficam exatamente baixo dela, está crescendo, né? Ou não? Porque o problema daquelas outras, que é dessa daqui, ela queima muito. Qualquer batidinha queima, né? Qualquer coisa. Aí sempre gastando com lâmpada, eu vou fazer um teste com lâmpada de cerâmica para ver se Funcionou. Tá aí, já tem acho que uns 5 meses sem problema nenhum. E ela não queima igual a outra, nem sonho. É. Aí, olha, como ela só serve para esquentar, né? Aí eu botei essa de LED para clarear. Para clarear. Aí no caso esse aqui é o que? Aqui os pretinhos são gigante negro. Esses... São gigante negro mesmo. É, e esses amarelinhos pescoço pelado são filhos daquele galo lá, pescoço pelado que tem lá. Com as galinhas de capoeira gigante. É. Esse aqui, no caso esse aqui é o pescoço pelado com gigante negro. Esse daqui, esses dois amarelinhos que tem um lá e outro cá, são feitos do pescoço pelado. Agora os restos que são pretos, eles são mestiços de gigante negro e capoeira. Olha o pescoço pelado, ó. Ele é mais robusto que os outros, pode olhar, não é? Desde pequenininho ele já é diferente, rapaz. O bicho sangradinho, viu? É. No caso, aqui, qual foi a chocadeira? Foi essa aqui que tu fez? Foi, essa de cima aí. Aqui, ó. Mostra ela pra gente. Comprei tudo no Mercado Livre, só não a madeira, né? Mas a parte elétrica, bandeja, grade. Tudo Mercado Livre. E é a melhor chocadeira que tu tem? É a melhor. Tenho 3, essa aqui já chegou a tirar 100% de eclosão. No caso, tipo, às vezes a gente se confunde, às vezes a gente se confunde. Que eu, quando comecei a criar também, quando a gente fala 100%, é 100%, o pessoal acha que vai botar 100 ovos, vai tirar 100. É, mas 100% dos ovos que encheram, né? É, então tirou 100%. Então, dois fatores. É sinal que as aves estão sendo bem cuidadas. E que a chocadeira é boa. Por quê? Se fosse só os ovos bem cuidados, os ovos seriam de qualidade. A chocadeira é ruim, então não dá desenvolvimento. É, e se as aves, se a chocadeira for top, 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 das melhor que existe, mas as aves não tiver um bom cuidado, os ovos não vão ter aquela força e não vai desenvolver. É, então é um conjunto, então tá perfeito. Quer dizer que tá dando certo, né? É, a alimentação boa e a quantidade de galinhas para cada galo também tem isso. Né? É, realmente. Eu não gosto de botar muito, 5, 6, no máximo mais 7. O cara vê que for um galo ativo, o cara bota um inseto. É. Tem galo que já é mais sossegado, né? É. Mas se tá tirando, tá dando bem, rapaz. É bastante pintinhos aqui, graças a Deus. É. Tudo bonito, saudável. Né? E na próxima oportunidade, eu espero trazer aqui a cimento da galinha balão para tu conhecer e ter. É. Né? Tenho muita vontade de ter essa raça. Né? Mas vai conseguir, que a gente mora não é tão longe assim, coisa de outro mundo, não. Acho que dá uns 60 quilômetros por aí. Né? Mas a oportunidade está aí, a gente vai daqui um dia a gente faz outro encontro aí, eu posso trazer. Né? Foi um encontro assim marcado praticamente de última hora, né? É. Eu cheguei e perguntei para tu se tinha bicho, não, dá para arrumar, Rodrigo, então disse, bora lá. Então não tinha bicho para trazer, entendeu? Na próxima. Tá portas abertas aqui para você vir. Então na próxima eu já vou trazer, formar mais um criador de galinha balão. É. E quem conversa não quer parar não. Pela região aqui todo mundo mora, eu não conheço ninguém que tenha galinha. Que tem não, mas é bem difícil. Eu acho que em Pernambuco deve ter uns 5 criadores. Porque às vezes tem o pessoal confundindo muito, né? Antes de terminar o vídeo é bom explicar. Tem o pessoal confundindo muito, porque tem a balão, galinha balão, somente galinha balão. Ela é como se fosse... A tua pescoço pelado ali, só que ela não é pescoço pelado, é como se fosse. O jeito dela. Ela é uma galinha grande somente, capoeira grande. E tem a galinha sertaneja balão, que ela não é só tamanho, ela tem tamanho. Até a posição do rabo, o pessoal já está começando a estruturar. Não, galinha que tem muito rabo, não quer dizer que ela não seja GSB, galinha sertaneja balão. Mas só que quem quer padronizar ela, está eliminando já essa característica. Ou pegando galinha não de rabo totalmente baixo, mas de rabo já mediano. Não quer dizer que as outras não sejam, mas a gente já está tipo, eliminando isso aí. Para quando a gente olhar uma galinha dizendo, essa aqui é sertaneja balão. É já olhando ela, igual você olha um gigante negro. Aquela é gigante negro, porque ela já tem uma característica fixa. Né? Então a gente está fixando isso aí na galinha balão. E na próxima oportunidade eu vou trazer, se Deus quiser. Então pessoal, isso aqui foi mais uma visita que a gente fez. Né, aqui no Criatório Gravatá. Ele não tem canal no YouTube, mas eu vou deixar o Instagram dele aqui, quem quiser conhecer o trabalho. E daqui uns dias vai estar disponibilizando aí, né, porque teve uma complicaçãozinha aí, mas a gente vai dar jeito para fornecer ovo. Porque a gente está precisando muito de criador de qualidade e criador que leva as coisas a sério. É, e pelo que eu vi ali, toda a cruza que tu fez, essa aqui é a cruza disso, essa é a cruza daquilo. não está vendendo uma coisa pela outra, está vendendo realmente o que é. É verdade. Entendeu? Se uma pessoa te procurar para comprar, não, eu quero uma dúzia de ovos de aves que foram cruzamento de gigante de Jesse com capoeira, você vai pegar aquela baia que é mestiça e vai vender os ovos dela como mestiça. É. Não vai precisar vender como um nem como o outro. Né? É, e assim a gente vai dando. É bom a gente ser justo, né? E tudo pelo certo. Eu acredito que assim a pessoa tem muito a crescer. É, e tem mercado. Por exemplo, esse cruzamento de gigante de Jesse com capoeira, galinha caipira, gerou uma ave caipira, maior do que a caipira que foi gerada, e maior até que o gigante negro. Então tem mercado para ela. Não tem porquê tá com conversa, tá inventando coisa nem nada. É, às vezes a gente não pensa direito e muito criador acaba botando o pé pela mão por conta disso, né? É, então, meu amigo, foi um prazer visitar aqui. Deus abençoe cada vez mais a criação. Eu espero visitar outras vezes, não vai ser a primeira. E né? Eu também vou querer ir lá um dia. Vai visitar e a gente vai... É bom até para trocar genética, pessoal. A gigante negro dele foi de um lugar, a minha foi de outro. A gente faz a troca. É sempre bom fazer conhecimento, fazer amizade, que a gente sempre... Vai ter sempre a ganhar. Não vai perder nada, não é verdade? Então, pessoal, um forte abraço a todos vocês. Valeu, pessoal. Deus abençoe. E até o próximo vídeo, viu?